Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Dessa vez aqui falando sobre Lords Mobile. E vocês já devem ter lido no título, né, cara? Finalmente, primeiro lugar na arena. O Coliseu. Na verdade, aí a posição número 1. Falar pra vocês que foi extremamente difícil. Eu já jogo isso daqui mais ou menos uns 3 anos. Eu ia passar algumas dicas pra vocês, mas olha o tanto de vezes que eu tive que lutar contra esse cara aqui só para encaixar um combo. E, por exemplo, assim, eu não recomendo vocês a fazer isso. Quando você começa a jogar, galera, o Lords Mobile, vou até ver se alguém vai vir me atacar aqui. As pessoas compram esse personagem aqui, ó, e esse outro personagem aqui. Tá? Você sempre vai ver isso. E também tem o Fortão lá. Tem esse personagem aqui também que é chato demais, que tanca muito bem, né? E tem aquele que é o gordão lá, que eu esqueci o nome dele. Mas é esse gordão aqui, ó. O Ciclope. Cara, é muito chato, mano, esse personagem. E cada combinação de defesa que a pessoa coloca tem uma combinação de ataque diferente. Por exemplo, esse gordão, pra bater nesse tipo de combinação aqui, o que que eu precisei? Eu precisei deixar aqui a curadora aqui. Eu não joguei com o ladrãozinho. Eu precisei, infelizmente, colocar aqui o Mestre da Sombra. Tipo, por exemplo, o cara vem com essa formação aqui. O que que eu vou precisar fazer para tentar bater? Certo? Matador de Demônios, Perseguidora, Cavaleira da Rosa, Primadona e Corvo Negro. Pois é, cara. Eu precisei dessa combinação pra simplesmente matar esse tipo de combinação aqui do Firebringer, cara. Foi muito chato. Porque o Matador de Demônio, ele pula lá atrás, ele foca na Primadona e foca nesse Caçador de Recompensa. Então, tipo, eles dois ficam lá, entendeu? E a menininha aqui dos demônios, eu sempre esqueço o nome dos heróis, cara. Mas assim, o Corvo Negro, ele tem um dano que vai deixando a pessoa sangrar. Então ele já vai, tipo, minando esse zoiudo do cacete. Certo? Aí você fala assim: ah, mas como que você faz para passar por outros tipos de formação, né? Por exemplo, esse tipo de formação aqui, ó, sabe? Onde tem o matador de demônios e tudo mais. O que que eu tentei fazer ali, né, na combinação? Eu simplesmente pensei assim: pô, vou ter que continuar com a Cavaleira das Rosas. Com a Cavaleira das Rosas e a Perseguidora você sempre vai deixar. O que que eu alternava entre Corvo Negro e o meu matador também de demônios, né? E eu ia revezando entre a Prima Beladona ou a Ceifadora, né? Que, pra quem não sabe, é essa personagem aqui. Cadê? A Tecelã, na verdade. Então, eu simplesmente fiz isso. Eu catei a Tecelã da história, coloquei ela e ela stunava ele. Cara, muito difícil para passar também, né? Desse tipo de formação aqui também. Esse outro aqui. Esse personagem aqui, ele dá um pulo. Ele funciona como se fosse um matador lá. Um matador de demônios. O que que eu fiz? Matador de demônios, perseguidora. Aqui, eu coloquei, se não me falha a memória, a Beladona. Eu não coloquei a Tecelã da história, né? Então, aqui tira o. Eu sempre esqueço o nome desse boneco aqui. Cara. Tira ali o trapaceiro, né? Aí coloca esse tipo de formação. Eu posso até colocar aqui, ó, da onde eu ganhei, para vocês verem o tipo de formação que eu usei, porque, cara, foi extremamente chato, extremamente difícil. Só para vocês observarem como que funciona aqui, sabe? Até ir pausando e narrando, né? Como vocês podem ver, ó, ele tá com uma tecela da história e tá com esse ciclope aqui. O matador de demônio deles, ele vem pra cá pra bater na Beladona, só que ele foca no Corvo Negro, entendeu? E aí a Beladona já vai curando. Aqui o Ciclope, se vocês perceberem, ele vai tirando o X1 aqui com a Cavaleira das Rosas. E o Matador de Demônio, ele se encarniça, cara, em matar a Healer. Então o Matador de Demônio, ele sempre vai matar o Healer, cara. Só que às vezes o Healer pode tankar, como que aconteceu comigo aqui. A Primadona, ela tanca muito bem, sabe? E esse personagem que é o Ciclope aqui, cara, ele é extremamente chato. Só que a Cavaleira da Rosa, ela vira. A Cavaleira da Rosa sempre vai virar no Matador de Demônio. Sabe? Então é um negócio muito chato, tá ligado?
E o trapaceiro ele fica lá atrás, ele vira no matador de demônio também, só que ele, o matador de demônio ele consegue tancar muito bem, né? Aí beleza, então quando tiver o ciclope, cara, vocês usam esse tipo de formação ali, tá? Quando tem o ciclope na formação. Vamos ver aqui qual que era a próxima formação que eu já também não lembro. Olha lá, o ciclope de novo, a mesma formação de novo. Então usei a mesma formação, porque, cara, uma vez que você saiba, né, ó, o matador de demônio ele vai pular, o meu matador de demônio ele vai pular aqui para trás, ó. Ele vai ficar sendo, né, vai ficar segurando lá, ó, os dois lá, entendeu? Então isso dá chance do meu do matador de demônio deles aqui morrer aqui no fundo, né? Ele vai ficar lá tancando e segurando, né? A Prima Belladonna nessa combinação tanca muito bem, né? E o meu matador de demônios ainda tá no fundo lá, ó, tancando a tanker deles, cara. Então se a tanker deles não vier aqui pra frente, já era, eu consigo carregar e levar. Simplesmente por quê? Porque a perseguidora dele se encarniça e fica no meu tanque aqui. Então, ou seja, a minha vantagem de ter o Corvo Negro aqui é para sangrar mesmo o Ciclops, que ele é muito chato, cara. Ele é muito forte. Entendeu? Então vamos ver a próxima batalha aqui. Ah, essa combinação aqui também é outra combinação chata. Aonde tem a Cleópatra, tem a Chapeuzinho Vermelho e tem o stun aqui da Rainha Princesa, né? O que acontece? Ela já vai tomando um stun aqui no começo, já desativa ela. Então o que acontece? A Cleópatra ela já vai pular aqui, ó. Só que o Matador de Demônios focou nela, porque eles não têm healer lá. Se o cara tivesse uma defesa com healer, o meu Matador de Demônios ele estaria lá. Então tudo ficou preso aqui nesse canto, cara. Porque a Cleópatra, ela de novo, ela vai focar no Corvo Negro e vai focar aqui no na Belladonna. A Cleópatra, ela vai primeiro no herói de agilidade, só que daí o matador de demônios, como não tem healer do outro lado, ele vem nela, entendeu? Então é muito legal essa questão. Aqui o cara falhou porque ele podia ter a Cleópatra e uma healer aqui. Ele não teve, então ele tipo, fudeu. Eu já vou mostrar esse daqui pra vocês verem como que é difícil ganhar, cara. Meu Deus, do primeiro foi um inferno. Aqui de novo a mesma questão, ó. O que que acontece? O cara tem uma Chapeuzinho Vermelho, tem um Caçador de Demônios que vai pular no meu healer para variar. É, a Ceifadora de História, ela vai stunar, ela sempre acaba stunando meu Matador de Demônios. E o Tanker é básico. O Matador de Demônios é só para distrair. Só que o que que aconteceu aqui? A minha Perseguidora, nessa formação de defensiva deles, a minha Perseguidora stunou antes aqui a Tecelã da História. Então, como ela tomou um stun antes, cara, ela já acaba se ferrando ali. Só que vejam que o meu matador de demônio lá atrás, ele já puxa dois pra ele. Ou seja, o cara tá sem tanker aqui atrás. O meu matador de demônio está tancando a Cavaleira das Rosas dela ali, né? E também a bonequinha. Então não vem um stun aqui pra frente, ó. Fica preso nele, ó. Se vocês pararem pra perceber aqui, ó. Aqui em cima tem a marionetes, né? E, cara, tancou lá, já era, entendeu? Uma vez que o Matador de Demônios funciona como um subtanque, porque ele puxa três personagens aqui quando ele tá atacando, já era. A pessoa não tem muito o que fazer aqui, entendeu? Então a pessoa simplesmente vai só morrer, sabe? Ah, então essa é outra combinação. Cara, é muito legal você pegar uma combinação aqui, todo mundo tem que estar full, simplesmente por conta disso. Agora vem um grande problema. Por quê? Deixa eu ver se eu tô em primeiro aqui ainda, beleza? Agora vai vir um grande problema, cara. Simplesmente porque eu perdi vários jogos contra o primeiro lugar. Primeiro lugar agora, se não me falha a memória, ele tá em terceiro. Vou lembrar, cara. E, cara, não, tá em quarto. Essa formação defensiva aqui, cara, é extremamente motherfucker chata. Porque esse personagem pula, esse personagem pula. Então eu não tinha dano pra bater nele. Então eu comecei com a minha formação inicial, que era a Belladonna, né? Então fica healer contra healer. A perseguidora já vai stunar aqui a Tecelã da História. Só que ele vai pular com dois personagens aqui, ó. Ó, já pulou aqui atrás, ó. Um pulou na Belladonna. Então um chicoteando a Belladonna. Já puxou meu tanker aqui para trás. O tanker dele lá e o healer dele tão preso ali no meu. Só que eu matei o healer dele. Só que eu não tinha dano aqui, ó. Pra pegar aqui, porque o que acontece? A perseguidora ela se encarniça e matar o tanker. Só que ela morreu antes, cara. Porque não teve uma cura. Então morre meu tanker aqui também. Porque ele tá vindo com dois atacantes. E tem mais o terceiro atacante que é a perseguidora. Eu falei, cara, fodeu, o que que eu vou conseguir matar esse cara? Eu falei, não, pode ser só coincidência. Eu pensei assim, porra, vai ser coincidência, vai dar tudo certo, né?
Aí, de novo, pensei, porra, foi sorte, foi coincidência. Vamos ver se o jogo vai seguir esse perfil aqui, né? E de novo, seguiu o mesmo perfil, ó. Vai lá para trás, batendo no personagem, puxou a tanker, só que aqui não dá, cara. Os dois personagens que dão um blink, que pulam ali, ó, e aí dessa vez eu não consegui matar o healer deles. Então eu falei, porra, mano, se aqui desse um crítico ou focasse aqui, aí não dava certo. Entendeu? Então, de novo, aí eu fiquei repetindo essa mesma combinação. Falei, cara, vai dar certo. Só que infelizmente não deu. E daí o que que acontece? Aqui, na terceira vez, deixa eu só ver se é a mesma combinação. Eu insisti na mesma combinação 3 vezes, porque a primeira batou. Eu falei, mano, melhor de três então. Depois eu vou começar a mudar essa combinação. O que que acontece? Aqui eu já tinha começado a bater nos dois. O que que eu precisava? Eu precisava que um desses personagens parasse de bater no meu healer. Só que os dois se invocam, cara, no healer. E daí já fode tudo, ó. Ele fica pulando pra lá pra cá, e nenhum deles vai no tanker ou na caçadora da sombra. Mas deixa pra dar aqui eu perco. Eu falei, porra, mano, tá difícil, cara. Aí eu troquei. Aqui na penúltima eu troquei a formação. Falei, cara, impossível, mano. Eu tenho que arrumar algum método pra vencer. E foi esse método aqui, ó. Só que daí eu pensei, porra, vamos tentar fazer. Olha lá, stunou lá no fundo a healer, porque trocou a posição dos personagens. A healer não, aquela que pula, que chicoteia todo mundo. E ela se encarniça, ela não vai mais no healer. Só que o demônio das sombras dele, o caçador das sombras, se encarniça na minha Belladonna. E aí vira uma caralhada só, entendeu? Porque o demônio das sombras dele tá caçando aqui, só que eu não tenho um pra bater lá atrás, ó. Entendeu? Isso é um grande problema. Não, não vai lá atrás. Eu falei, porra, cara. Cacete, né? O personagem ele não ganha. Aí no último do finalmente aqui, eu pensei assim, cara, eu vou trocar a Belladonna e vou pegar um personagem que consegue dar um stun. Eu ganho dois stun, que foi o que aconteceu aqui, ó. Porque sempre que você ter uma caçadora aqui nessa posição, uma tecela da história, ela sempre vai bater e vai atrasar. E são dois stuns. Entendeu? Aí aqui já era, porque ele não vai bater nela. O caçador de demônios ele foca aqui no tomando stun, ó. Entendeu? Então ele sempre vai ser desativado. E como aquela que pula foca aqui na coisinha aqui, que eu esqueci o nome já. Porra, mano, esqueci o nome. Então eu não preciso, né? Eu só preciso, tipo, ter dois stuns aqui, entendeu? E o terceiro stun tá no ultimate da coisa. Então, o Corvo Negro ele mata, porque a outra vai focar no Corvo Negro. Então isso que é legal. O meu Corvo Negro foca nesse personagem aqui. Esse personagem foca no Corvo Negro. O Caçador de Demônios está se encarniçando aqui na minha tecela da história. O caçador deles, né? E ela toma stun. Então, essa healer aqui, ela fica lá, tipo, focando no tanker, entendeu? Só que não tem como curar, porque ela não tá apanhando. Então, como ela não tem ninguém batendo nela lá, tá tudo voltado aqui pra frente. O que acontece? Esse personagem que eu sempre esqueço o nome, cara. Até porque eu esqueço o nome desse bendito aqui. Ele sempre acaba. Deixa eu ver o nome dele, cara. É Larap? Não, Trapaceiro. O Trapaceiro, ele sempre vai bater no Caçador de Demônios e dividir o dano. Então, o que que acontece? Em vez de levar o Caçador de Demônios para uma mesma posição, ah, mas você podia, tipo, tirar aqui e colocar a Belladonna aqui. É, pode ser, cara. Só que vocês viram, eu tentei fazer com a Belladonna e não deu certo. E esse daqui, como ela stuna, o primeiro ataque dela é um stun, e ela cura morrendo, ela cura em área, apanhando, cara, ficou muito bom. Então acabou que deu certo essa combinação aqui, ficou muito bom. É, depois de um tempo, o que é a minha ideia aqui? É pegar a Rainha da Neve, cara, que é um personagem muito muito bacana por causa das habilidades que ela tem. Ela dá uma defesa aqui, ela aumenta a recarga, então ela consegue deixar as pessoas usarem magias ultimate muito mais rápido. Então é só fazer uma troca aqui com o Corvo Negro, sabe? É, eu já vi a questão de dano aqui, ó. O Corvo Negro ele tem essa questão de tankar mais, né? Aqui, ó, que tal? Daí esse personagem aqui também é muito interessante, só que a defesa dele é muito baixa, então se vê um caçador ali, cara, já fode. Esse outro personagem aqui, se você tiver com ataque, cara, que é a Raio Escarlate, ela é muito boa, porque ela vai pular para cima, ela vai junto com o Caçador de Demônios no mesmo personagem, então são dois personagens que pulam em cima de um único personagem.
Por isso que às vezes defesa é uma coisa, você monta a tua defesa com um tipo de personagem, monta teu ataque com outro tipo de personagem. Só que aqui, o que que eu tento fazer? Eu tento segurar com aqueles personagens que eu ataco para ver se ele vai conseguir tankar alguma coisa, entendeu? Às vezes tanca, às vezes não, aí complica. Que nem, ó, a Rainha da Neve, cara, se pularem nela, que é o que ia acontecer se eu colocasse a Rainha da Neve, que eu já vi a Rainha da Neve tankar muito bem. Só que essa é a Rainha da Neve aqui, ó. O que acontece? Vocês perceberem, aquele personagem lá que gira, ele vai vir pra cá. Então aqui não seria uma boa combinação. Porque eu preciso da tecela da história desse lado, né? E aquele outro personagem que pula lá, que eu não vou lembrar. Não vou lembrar, não sei se é a Rainha do Deserto, alguma coisa assim. Ela vai pular aqui. Então eu separo dois. Então fica tipo dois batendo aqui e dois batendo aqui. Quando tem personagens que pulam. Sabe? Que tem esse blink maldito ali, né? Que é essa personagem aqui chata do desenho. Então o que acontece? Se ela pular lá, já é, entendeu? Esse outro tipo aqui, esse personagem aqui também pula, só que geralmente ele pula e ataca o mesmo personagem que o Caçador da Sombra. Então ele, com certeza, se esse cara resolver me atacar, esse personagem aqui vai pular desse lado aqui junto com o Caçador das Sombras. Enquanto esses três aqui vão estar virando nos tanques. Aí é só vendo, curtindo, etc. Então tá aí, galera. Combinações, vocês têm que ir trocando um pouco, ver qual personagem que o outro vai e ataca por primeiro. Fala, caramba, para vocês às vezes separarem um personagem do outro, para não deixar dois personagens atacar um só, porque um único personagem não aguenta muito tempo em pé. E se vocês pegarem o Ciclope, cara, que é chato pra cacete de derrubar, aí vocês voltam o vídeo e enxergam lá e veem, né, qual que é o combo pra bater no Ciclope. Do Ciclope é Belladonna aqui, né? Se eu só troca assim, coloca Belladonna aqui, tipo, faz isso daqui, ó, pra matar o. Aqui não, aqui, ó. Você faz isso daqui pra matar o Ciclope, porque esse personagem vai buscar. Se tiver healer lá, se não tiver nenhum healer lá, galera, aí vocês usam esse camaradinho aqui, ó. Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Se não tiver nenhum healer do outro time, porque essa daqui pra stunar, cara, ela vai ajudar muito a counterar o Demônio das Sombras. Vocês usam essa formação aqui também, entendeu? Ela é muito forte, sabe? Pra matar o cara quando ele tem esse Ciclope tankando. Mas enfim, só assistir o vídeo de novo, vocês vão ver ali como que eu consegui ganhar com as formações, etc. Até o próximo vídeo e fui! Não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal.